Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. A gente pensa em vitória, né? Mas vamos trabalhar firme essa semana para chegar lá no domingo, né? E dar o máximo que a gente vem sempre fazendo dentro de campo, ralando até os últimos minutos de jogo. E vamos lá sim, lá para buscar os 3 pontos. Não vamos deixar sair de lá com a derrota, não. Vamos apertar o time deles. Nosso time é muito bom. Nós temos qualidade para isso. Tem elenco. E isso aí, vamos na procura dos 3 pontos. Para a gente ficar bem no campeonato aí, na classificação. Te perguntei aí sobre essa marcação em cima de você, essa marcação pesada. Todo jogo você sai com uma proteção de gelo no joelho. Aquele dia contra o Corinthians você saiu até preocupando um pouco daquele lance com o Edilson ainda. Mas você já tá aceitando mais esse rótulo dos adversários, pegarem você pelo seu estilo de jogo. Já são 6 jogos como titular no Campeonato Paulista. Você já está acostumando a levar pancada toda hora, Wesley? Ah, no profissional é um pouco diferente, né? Os caras são um pouco mais fortes. E faz parte do jogo, né? E às vezes sou um pouco caçado no campo por causa da minha velocidade também. Mas isso vou adquirindo, criando corpo e mais pra frente vou aguentando as pancadas aí, que sai do jogo quebrado, ralado, tudo machucado, mas faz parte. Ô, Wesley, já indo em cima disso, qual que é o tipo de intimidação que um zagueirão desse faz, fala pra você dentro do gramado? Como é que é essa situação aí, essa intimidação desses zagueirões aí em cima de você? Às vezes eles falam que eu tô caindo muito, mas aí você tem que dar uma pressionada também, né? Fala assim, eu tô caindo porque você tá batendo, né? Não vou cair à toa. Mas isso, eles ficam bastante irritados, porque eu sou leve e assim, não tenho muita estrutura, sou magro, mas às vezes eu caio, se jogo pra não machucar, talvez às vezes da jogada, pulo, porque talvez ele me pega. Eu já penso antes dele chegar em mim e me bater. Mas eles, é isso aí, zagueiro é a gente de frente, tem que fazer isso mesmo. Porque a cada vez que a gente vai fazendo isso, eles vão ficando mais irritados. Mas vou batalhando assim, treinando firme, para mim adquirir um pouco no meu corpo. Tô trabalhando todo dia na academia firme. Mas isso assim, já foi desde pequeno, nunca fez diferença assim. Fez agora porque no profissional os caras é mais estruturado, mais diferente, mas com o tempo vai coisando. Wesley, você falou que você irrita os jogadores e deu uma risadinha. É bom irritar o zagueiro? Aí quem fica furioso, né? Isso é bom, assim, depende do jogo. Se o jogo estiver bem também, se a gente estiver ganhando ou empatando igual lá contra o Corinthians lá, assim, foi no momento certo e na hora certa, porque a gente estava bem no jogo. Uma hora tem que fazer, né? Não adianta nada ficar trabalhando dois e não ter alguma gracinha, né? No futebol de hoje, às vezes é muito difícil você ver isso. Ver jogadores raçudo, marca muito bem. Mas, assim, veio de mim, assim. Vim adquirindo com os moleques do profissional, que eles sempre me dão apoio, me falam pra mim fazer o que eu sei. E não importar com o que eles falam, não. Fazer a minha parte, o que eu sempre venho fazendo. E a cada dia, a cada jogo, vou buscando o meu melhor.
e o que o Ferreira pede. Contra o Corinthians, lá o lance com o Edilson, alguns jogadores foram até você, né? O Christian foi lá e apontou o dedo para você, que te cutucou lá no chão e tal. De repente, se você ficar taxado dessa forma, assim, de provocador, você acha que é uma coisa boa, que é uma coisa ruim? Você já pensou nisso? Ah, você só não pode abalar, né, com as coisas que os caras falam. E eu fingi que eu não tinha nem escutado. Eu só olhei pra ele, ele continuou falando, mas eu não dei nem bola. Peguei, continuei jogando. Porque assim, se você entrar na pressão dele, aí você talvez você fica com medo por causa da minha idade, né? Muitos garotos às vezes sentem um pouco a pressão. Assim, entrar no campo da arena, com muita torcida do Corinthians, é uma emoção muito grande, né, velho? Com 18 anos, jogando Paulistão. É a minha felicidade total. Mas eu não... Assim, não intimido com os caras, não. Deixo os caras falar, finge que não escuto. Só escuto meus companheiros dentro de campo e os outros deixo de lado. Finge que não ouvi, que eu não ouço. Wesley, falando agora um pouco dessa campanha do Botafogo, foram 6 gols ao todo. Você foi o autor de 4 Rodrigo Andrade e 1 do André Santos. Mesmo você tendo uma trajetória rápida, saindo do banco da Copa São Paulo, já indo para os titulares do Campeonato Paulista, você já viu, já sente uma cobrança, principalmente pela falta de gols do ataque do Botafogo? Você sente aí que o ataque do Botafogo precisa fazer mais gols? Você, que está sendo titular de todas as partidas, o Isaac tem entrado, o Giancarlo, fica essa ansiedade de fazer o gol, essa obrigação? Fica. A gente é obrigado a fazer gol ali na frente, né? Mas isso é com o tempo. Vamos trabalhar, a equipe tá bem agrupada, tá bem unida. E na hora certa vai sair. A gente não adianta nada ficar apavorado, ficar para fazer gol. Igual eu falei, a hora certa vai chegar o momento e se Deus quiser, vou fazer um gol. E não só eu, mas os pessoal da frente, o Carlão, o Rodriguinho, o André Santos. Porque assim, como paulista, por a gente que joga na frente, fazer 1 ou 2 gols é muito pouco. Mas a gente saindo com a vitória é isso que basta. Tendo capacidade de ajudar a nossa equipe e nossos companheiros e sair com os 3 pontos. Isso vai melhorando no campeonato e na classificação. Pela base familiar que ele tem, como ele disse, de vir de uma família humilde, pé no chão, é importante esse crescimento dele. Eu acho que as pessoas que tem por trás, que estão ajudando, é legal ver ele crescer. Eu acho que ajuda bastante, está ajudando muito a gente. Claro que está sendo um dos destaques do time. Mas é importante isso daí, a base familiar que ele tem, esse sonho dele de dar a casa pro pai e a mãe dele, isso é importante. Eu acho que todo jogador, todo moleque, quando começa, o sonho é esse, de poder ajudar a família. Eu acho que com o Wesley não ia ser diferente. Eu acho que a gente, sendo mais experiente, já ter passado por esse momento, o importante é ajudar, dar conselho, saber o que é melhor para ele, e ele também saber administrar as coisas que ele vai ganhar futuramente. Isso é importante, não deslumbrar com as coisas, porque a gente vê que tem muito jogador que começa num patamar muito alto, com garotos da idade dele, que não acaba vingando. Eu acho que ele começando de baixo, como ele está agora, isso é importante, ele só tem a crescer. Falando sobre futebol agora, dentro de campo em si, a equipe de vocês, no primeiro jogo vocês ficaram sem tomar gol, mas nos demais vocês levaram um gol sempre, né? Um gol... nos 3 empates em casa e o Corinthians lá na arena. E aqui contra o Bragantino vocês conseguiram ficar sem tomar gols. É um peso que também você, o Alisson, Renan, tiram das costas depois de sair de campo sem levar gol e o ataque fazendo e saindo vitorioso? Acho que a função dos defensores é essa, né? Acho que a gente entra em campo pensando em não tomar gol, ajudar ao máximo ali. Infelizmente aconteceu dos jogos passados a gente ter sofrido os gols, mas graças a Deus a gente conseguiu buscar isso daí. E nesse jogo diferente a gente já sair vencendo, isso é importante para a equipe. Eu acho que é o que eu disse,
importante é a gente manter essa meta aí de ficar sem tomar gol o máximo possível. E lá na frente, com certeza, com os jogadores que a gente tem de qualidade, a gente sempre vai estar fazendo. Você consegue, dentro de campo, analisar por que, que o primeiro tempo do Botafogo, a bucha para vocês lá atrás, estoura um pouco mais, principalmente nesses jogos que aconteceram aqui em Ribeirão Preto? O primeiro tempo do Botafogo, ele sofre uma pressão do adversário muito maior do que no segundo. Eu até perguntei isso para o Ferreira após o jogo contra o Bragantino, ele falou que depende do outro time, como o outro time vem para a partida, mas por que o Botafogo entra em dois tempos tão diferentes, segundo mais ligado e no primeiro um pouquinho mais acanhado? Acho que o pensamento nosso ali de quando sobe para o campo é tá vencendo sempre. Claro que a gente vinha de 3 empates em casa, sabia que a pressão era maior nesse jogo, e acho que a gente se lança muito ao ataque em busca disso, para fazer logo esse gol, e às vezes acaba expondo um pouquinho a defesa, mas eu acho que isso aí é normal mesmo de uma equipe, a gente vem buscando esse equilíbrio, e no segundo tempo a gente pôde mostrar melhor, que devagar a gente trabalhou a bola, a gente foi chegando aos poucos e o gol ia sair naturalmente. Isso foi conversado, eu acho que até por isso que voltou melhor o segundo tempo, mais centrado, que o primeiro tempo é aquela vontade enorme de querer fazer logo o gol, decidir logo a partida, e às vezes a gente acaba sofrendo um pouquinho lá atrás. Mas eu acho que isso aí não prejudica muito, porque a gente tem capacidade ali para segurar, a gente está ali para isso, né? Dar o suporte para o pessoal lá da frente poder jogar à vontade, poder buscar esse gol para ajudar a aliviar ali atrás. E graças a Deus, no segundo tempo, a gente foi feliz desse gol ter saído. Perguntei para o Wesley que os gols do Botafogo foram marcados mais pelos meias, pelo Rodrigo e pelo Wesley marcou um e o André Santos marcou o outro, né? Você dentro de campo viu um certo nervosismo do pessoal lá da frente, o Isaac, o Carlão que entrou, o Zé Roberto, o Giancarlo também, que é um cara experiente, mas não vem marcando gols. Preocupa vocês lá atrás a falta de gols do ataque? Ou os meias estão resolvendo isso também? Vocês não... Que a função de vocês é não tomar. Lá na frente, quem tem a obrigação de fazer está deixando para os meias. Isso, de certa forma, preocupa o Botafogo? Não. O importante é que os gols vêm saindo, indiferente de quem faça. É claro que os atacantes sempre querem estar fazendo gol. O Jean Carlos, o Carlão, o próprio Isaac, que saiu jogando. Eu acho que eles têm que ter isso aí na cabeça mesmo, de não estar contente, de não estar feliz, de não estar fazendo gol, porque é a função deles. Então, se eles estão incomodados, isso é bom para a gente, que eles vão querer estar melhorando, estar buscando fazer gol, e isso é importante para a equipe. Só para fechar, a fase do 15 não é das melhores. Vocês vão estrear o técnico lá deles, que é o Toninho Cecílio, caiu agora recentemente o Roque Júnior. Estão numa situação bem complicada. Isso, que forma pode ser positiva e negativa para o Botafogo? O lado positivo é que a gente vai pegar uma equipe que não vem bem, que sabe que é um campeonato complicado e quando não começa a somar, as coisas não começam a dar certo, as equipes tendem a cair. E o lado negativo é que a gente vai pegar uma equipe motivada, que vem de uma mudança de treinador, vão querer mostrar serviço, jogando dentro de casa, querendo se recuperar no campeonato. Acho que a gente tem que ter muita atenção, vai ser um jogo complicado, um jogo difícil, porque eles precisam vencer. E é claro que a gente almejando o nosso objetivo, que é classificar e colocar o Botafogo lá em cima, a gente tem que esquecer isso daí e passar por cima deles. Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático.